INEM. Você já sabe o que é INEM? INEM surgiu da necessidade de proporcionar praticidade e conforto no momento de higienizar as cavidades íntimas ou na aplicação de soluções medicamentosas e preparação de exames. Por ser descartável, INEM torna o procedimento de higiene mais seguro e discreto, podendo ser realizado pelo próprio paciente, mediante orientação médica ou de um profissional de saúde. Discreto, ele vem acomodado em uma pequena embalagem, fácil de ter sempre em mãos. O produto é ultra compacto e você só precisa desdobrar e preencher com água ou com a solução indicada. Em seguida, introduzir o bico delicadamente na cavidade íntima e pressionar o pouch para jorrar o líquido internamente. Então, é só liberar livremente o líquido e repetir a ação se achar necessário. INEM, cuidar da região íntima, ficou mais simples e eficiente.